pessoal, tudo bem? Meu nome é Igor Wilcox, eu sou endorser da Zildjian há 14 anos, desde 1999. Então, vocês veem que é uma história de parceria de muito tempo, me acompanha realmente há muitos anos. E a Zildjian é uma marca que realmente, né, dispensa comentários, tanto, né, pela qualidade dos seus pratos, que é indiscutível, né, assim também como a variedade que tem, as séries todas que você tem, você consegue atingir todos os estilos musicais, desde o jazz ao rock, né? Então, digamos que a Zildjian é o sonho de consumo de qualquer baterista, desde o que está começando até o que já toca há muito tempo. São pratos maravilhosos mesmo. E fico muito feliz de fazer parte desse time há 14 anos. Esse vídeo aqui eu estou gravando para falar um pouco do meu setup. Hoje montei um setup um pouco diferenciado, montei vários pratos de linhas diferentes e para falar um pouquinho deles e como eu aplico eles no meu dia a dia, no, nas minhas gigs. Então eu vou mostrar para vocês agora. Eu montei aqui um setup bem versátil que passeia por várias linhas da Zildjian. Pratos que eu posso tocar jazz, posso tocar rock, pop. Então eu quis fazer esse mix para mostrar um pouquinho de cada prato que eu uso para as diferentes gigs. Então vamos lá, a gente vai começar por esse prato maravilhoso, tá? Que é o Zildjian Constantinople. Esse é de 22, né? Medium Tin Low. Ele é um prato que tem um som, como vocês podem ouvir, mais aberto e mais puxado para o grave. Se eu quiser, eu posso, ó, crechear com ele, que ele tem um som de creche maravilhoso. Aqui, eu estou usando um Acoustom Fast Crash, né? Como o próprio nome diz, ele é um prato rápido, ele tem uma resposta muito rápida e um decay também mais curto. É muito bom para você tocar pop, funk. É um prato bem, bem versátil. O hi-hat também tá meio apagadinho aqui, mas é um Master Sound, a Custom Master Sound de 13. É um prato bem versátil. Tem um som bem brilhante assim, né? Para gravação ele é bem legal, ele é um prato que tem bastante brilho, você consegue ouvir ele com bastante definição. E 13 polegadas, né, que não é tão, seria o usual, mas é o 14, né, e 13 polegadas que dá um pouquinho mais, aquele som um pouquinho mais agudo, né. Aqui, esse é um prato maravilhoso da Zildjian, da K, né, que é o Special Dry Hide, né? O K-Custom Special Dry Hide, ele é de 21 polegadas. Também é um prato que não é tão usual o número de polegadas. É uma série bem, é um prato bem específico, assim, bem exclusivo da Zildjian, né? Tem um som maravilhoso. Ele, como o próprio nome diz, ele é dry, né? Seco, né? Então você consegue ter muita definição na nota quando você toca com ele, né? Você tem, ó, um som de cúpula maravilhoso também, muito bacana. Aí aqui já também é uma linha, né? São os splashes, o Acoustom, tá? Esse é um splash muito conhecido no mercado, que é o Acoustom de 8. Um prato com um ataque mais rápido, né? Por ter splash, né, e bem, bem agudinho. Aqui também, ó, eu tô usando um prato da linha Avedis, tá, que é um splash de 12 da Avedis, maravilhoso também, prato bem versátil, um som bem característico, né, bem característico. E aqui um splash Acoustom de 6. E para finalizar nesse meu setup, eu coloquei esse Custom Dark Crash da K, que é um prato maravilhoso, tem um som assim, bem definido, né?
E Dark, justamente porque é um pouco mais fechado o som dele, ó. Ele é um prato que ele tem uma resposta bem rápida, né? E ele tem... o decay dele também é rápido. Os harmônicos dele são muito equilibrados. É um prato maravilhoso, tanto para ao vivo quanto para estúdio. Então é isso, gente. Eu montei aqui um setup básico, assim, versátil, como eu falei, para mostrar para vocês que a Zildjian é uma marca de pratos que ela tem, ela é muito versátil, né? E o som é maravilhoso, não tenho o que falar, né? É tradição de muito tempo de estrada. E os grandes bateros, meus grandes ídolos, usam Zildjian. Então, com certeza, você pode ter certeza que você vai adquirir o melhor prato sempre para você. Então, valeu, gente. E obrigado, Zildjian e Pride Music, pela parceria dos 14 anos. Até!